O menino que sofreu um acidente há 2 meses enquanto pegava rabeira num caminhão em Serra Azul terá alta do hospital nos próximos dias. João Vitor, de 12 anos, vai voltar para casa sem andar, falar e com a necessidade de um acompanhamento 24 horas por dia. A família, muito humilde, pede agora ajuda para construir um quarto e um banheiro adaptado que atenda a criança. João Vitor Augusto da Silva Alves está internado no Hospital das Clínicas desde o dia do acidente, 6 de outubro. Ele foi atropelado enquanto pegava rabeira num caminhão no centro de Serra Azul. Imagens de câmeras de segurança registraram o momento em que o adolescente foi prensado entre 2 veículos. O garoto sofreu traumatismo crânioencefálico gravíssimo, passou por uma cirurgia de 10 horas, teve 3 paradas cardíacas e ficou 29 dias na UTI. Não teve nenhuma fratura no corpo, mas vai voltar para casa nos próximos dias sem falar, andar e com muitas necessidades. A mãe se emociona ao falar. Você ter um filho normal, brincando, sorrindo, fazendo arte e de repente voltar para casa numa cama, né? Então é muito difícil para a gente. Mas eu creio que Deus vai dar força, né, para a gente conseguir superar, né? O João Vitor vai chegar e ficar provisoriamente aqui no quarto dele. Mas é muito pequeno para acomodar uma cama hospitalar, a cadeira de banho, que ele já ganhou, e outras necessidades. Para isso, a família vai precisar construir um novo cômodo no fundo, maior e com banheiro adaptado. E conta com a ajuda de todos que puderem contribuir. O momento agora é levantar esse quarto o mais rápido possível, adaptar, porque ele precisa de um ambiente bem confortável, bem arejado, para que ele tenha uma qualidade de vida melhor aqui em casa. Quem puder ajudar financeiramente, com material, mão de obra também, porque também a estrutura vai mexer na estrutura da casa também, então não fica só no quarto dele, acaba mexendo com toda a estrutura da casa, porque tem que adaptar tudo para cadeira de roda, passar a maca e tudo mais. O celular que aparece aí no vídeo é do tio e para qualquer ajuda é só falar com ele. A Ação Solidária conta também com uma chave Pix para transferência de dinheiro. O menino de 12 anos, que gostava de gravar vídeos e dançar, ficou com parte do corpo toda paralisada por conta do traumatismo craniano. A gente fica estagnado, assim, às vezes sem reação, porque o João Vitor é uma criança alegre, brincalhona, sapeca, prestativo, sabe, bem amoroso. Então, de repente, ele sai num dia comum, como todos os dias, uma criança normal, e de repente ele volta para a gente totalmente diferente, né? Como minha irmã disse, ele sai de bicicleta e volta em cima de uma cama hospitalar. Então, para a gente é difícil, mudou não só a vida dele, né? Mas mudou a vida da nossa família inteira. A família é grande, a mãe está grávida de 7 meses e vai enterar 9 filhos. Moram todos na mesma casa. As necessidades são muitas. Com a volta do João Vitor, dona Natalina vai poder acompanhá-lo mais de perto do que estando no hospital. Porque eu não posso ficar muito com ele, né? Por eu estar gestante, eu vou 2 vezes na semana, vejo ele por chamada de vídeo, que as meninas me ligam. Aí tem meu irmão, o Júlio, que é como um pai para ele nesse momento, né? Me ajuda muito, as minhas irmãs, minhas filhas, que reserva para ficar lá com ele. Então, ele estando aqui, vai estar mais fácil, né, para a gente também cuidar dele, né? Gislene Lopes, de Serra Azul, para o Jornal da Clube. Qualquer ajuda será muito bem-vinda. Então, quem puder ajudar a família do João Vitor de Serra Azul a construir um quarto para ele com banheiro adaptado, o telefone é o 16 99414 4941.